E aí, pessoal? Tudo bem com vocês? A melhor coisa a se fazer quando se tem uma boa vantagem na liderança na tabela do Mundial e está se chegando à reta final da temporada é vencer o seu principal adversário a qualquer custo. Nem que para isso precise bater nele e jogar ele para fora da pista, eliminando as possibilidades de ele marcar qualquer ponto que for. Será que é isso mesmo? O Grande Prêmio da Holanda de 1983. Essa é a nossa história de hoje. O Grande Prêmio da Holanda de 1983 era a 12ª etapa do Campeonato Mundial de Fórmula 1 daquele ano, com data marcada para o dia 28 de agosto de 1983, no circuito de Zandvoort, na Holanda. Reta final de temporada. Faltavam apenas 4 etapas para o término do campeonato. E o título mundial parecia se encaminhar sem muitos problemas para o francês Alain Prost, que corria pela equipe francesa Renault. O Prost liderava a tabela do mundial com uma boa vantagem. Ele tinha 51 pontos conquistados até então. 14 pontos a mais que o brasileiro Nelson Piquet, que corria pela Brabham, e tinha 37 pontos conquistados até o momento. 14 pontos naquela época, pessoal, era bastante. O vencedor da prova levava 9 pontos para casa. Então 14 pontos de vantagem era praticamente uma prova e meia de vantagem que o Prost tinha em relação ao Piquet. Como faltavam apenas 4 etapas para o término da temporada, esses 14 pontos de vantagem que o Prost tinha davam a ele a possibilidade de apenas precisar marcar o Piquet na pista. Se o Piquet vencesse as últimas 4 corridas, o Prost precisaria apenas chegar logo atrás dele, em todas elas. Ele não precisaria bater o Piquet, que seria campeão da mesma forma. Na terceira posição no campeonato mundial e ainda com grandes chances de buscar o título, nós tínhamos outro francês, o René Arnoux, que era piloto da Ferrari. E logo atrás do René Arnoux, na tabela do mundial, nós tínhamos outro francês, o seu companheiro de equipe na Ferrari, o Patrick Tambay, que tinha 31 pontos conquistados. E um pouco mais para trás, mas ainda no páreo, nós tínhamos o finlandês Keke Rosberg, da Williams, com 25 pontos, e ainda com chances matemáticas de buscar o título mundial. Como eu disse, o Prost tinha uma boa vantagem e poderia apenas marcar o Piquet na pista para conseguir levar o título mundial para casa. Ele não precisava bater o Piquet. Só que se o Prost vencesse ali em Zandvoort, ele praticamente botava a mão na taça. Ia ser muito difícil o Piquet, ou o Arnoux, ou até mesmo o Tambay descontarem a diferença nas últimas 3 etapas do campeonato para tirar o título mundial do francês. Só que no meio desse clima de decisão, o Prost vinha vivendo dias complicados ali dentro da Renault, ali naquela época. Eu diria que dias turbulentos, pois o francês vinha negociando uma possível ida para Ferrari para 1984. Sim, o Prost chegou a negociar e chegou a ter negociações avançadas com a equipe italiana para correr a partir de 1984. Tanto que o empresário do Prost recomenda para ele não comentar nada sobre esse assunto ali em Zandvoort e passar para a imprensa que as intenções dele era de renovar com a Renault e não deixar a equipe ao final da temporada. Só que além dessa possível ida do Prost para Ferrari, começava a surgir ali em Zandvoort uma possibilidade do Prost retornar para a McLaren, a equipe pela qual o Prost iniciou a sua carreira na Fórmula 1, pois o inglês John Watson já tinha anunciado que iria se aposentar ao final de 1983. E a McLaren procurava um novo companheiro de equipe para o austríaco Niki Lauda. E todos sabiam que o Prost queria muito pilotar com o Lauda. E como o relacionamento do Prost com a McLaren era bom, já começava a rodar um murmúrio no paddock de que o Prost poderia ser o sucessor do John Watson na equipe de Woking. E foi ali em Zandvoort também, naquele final de semana, que estreava a parceria entre a McLaren e a TAG Porsche. O carro do Lauda nesse final de semana foi equipado com um motor turbo da Porsche. Era o primeiro teste em um evento oficial dessa parceria, que viria a ser uma das parcerias mais vitoriosas da história da Fórmula 1. Nos treinos classificatórios, nós tivemos uma briga muito acirrada entre a Brabham e a Lotus pela pole position. O Nelson Piquet e o Hélio De Angelis iam tendo uma briga ferrenha pelo melhor tempo. Melhor pro brasileiro, que conseguiu a pole position para largar na primeira posição no domingo. Quem acabou surpreendendo foi o Patrick Tambay, que colocou a Ferrari na segunda posição. Uma Ferrari que não vinha conseguindo andar bem no decorrer do final de semana. Tanto que o René Arnoux, que era o terceiro colocado na tabela do Mundial, conseguiu classificar apenas na 10ª posição. O italiano Hélio De Angelis, da Lotus, ficou com o terceiro posto, seguido pelo francês Alain Prost, que ficou em quarto, com o inglês
Nigel Mansell, companheiro do De Angelis na Lotus, em quinto, e o italiano Ricardo Patrese, companheiro do Piquet na Brabham, na sexta posição. O outro brasileiro que corria na Fórmula 1 ali em 1983, o Raul Boesel, alinhou na 24ª posição do grid com a sua Ligier. Já no domingo, no warm-up, no treino livre pela manhã, já com os carros em configuração de corrida, sérios problemas para Brabham. O motor do carro do Piquet apresentou problemas e precisou ser substituído pelo motor do carro reserva. E aí a Brabham ficava sem carro reserva para corrida. Enquanto o motor do carro do Ricardo Patrese termina o treino com um sério vazamento de óleo, que os mecânicos trabalharam bastante para tentar estancar ao máximo. A Brabham não teria como substituir o motor do Patrese ali antes da corrida. E quem acabou andando muito bem em ritmo de corrida ali no warm-up foram as Renaults. A combinação dos pneus Michelin com o carro bem acertado que o Alain Prost e o norte-americano Ed Shiver tinham para essa corrida mostrou que as Renaults poderiam surpreender e pareciam ser as favoritas a levar a vitória ali em Zandvoort. Se o Prost já vinha bem otimista em relação ao que poderia acontecer ali no Grande Prêmio da Holanda ainda nos treinos classificatórios, depois do warm-up as coisas pareciam ficar totalmente voltadas para um bom resultado do francês e o título mundial estaria encaminhado. E é dessa forma que nós temos a largada para 72 voltas do Grande Prêmio da Holanda de 1983. O Piquet larga bem e garante a ponta logo nos primeiros metros. Em compensação, o Patrick També, que estava do lado do Piquet ali na primeira fila, fica para trás, quase parado na pista, e dá uma boa atrapalhada no pessoal que vinha por ali atrás dele. E quem larga bem demais é o norte-americano Ed Shiver, o companheiro do Prost, que bota o carro pela linha de dentro da pista, quase raspando no pit wall, e salta da 11ª posição no grid de largada para a 2ª posição, ainda antes da primeira freada, na curva Tarzan. É certo que o Ed Shiver deve ter queimado essa largada. Como naquela época a fiscalização não era tão precisa, ficou por assim mesmo. E o Shiver segue na corrida na 2ª posição, atrás do Nelson Piquet e logo à frente do seu companheiro de equipe, o Alain Prost. Fechando a primeira volta, nós tínhamos o Piquet em primeiro, com o Shiver em segundo, o Prost em terceiro, o Ricardo Patrese em quarto, o italiano Andrea De Cesaris da Alfa Romeo na 5ª posição e o Hélio De Angelis em 6º. O René Arnoux, que tinha largado em 10º, já era 7º ali na primeira volta. A partir da 2ª volta, o Piquet vai conseguindo abrir uma boa distância em relação ao Ed Shiver e o Alain Prost, que vinham brigando pela 2ª posição na pista. Os dois carros da Renault vinham batendo roda, brigando de forma insana pela 2ª posição. Na 3ª volta, o René Arnoux passa pelo Hélio De Angelis e sobe para 6º. Já entrava na zona de pontuação o francês da Ferrari, que era postulante ao título mundial. Na volta 5 de corrida, o Prost passa pelo Ed Shiver e sobe para 2º, no mesmo momento em que estoura o motor da Alfa Romeo do De Cesaris, que era o 5º colocado ali naquele momento. E aí o René Arnoux ganha mais uma posição na pista. Na 8ª volta de corrida, o Ricardo Patrese passa pelo Ed Shiver e sobe para 3ª posição. E aí chegando na volta 10, nós tínhamos o Piquet em primeiro, com o Prost em 2º, o Ricardo Patrese em 3º, o Ed Shiver em 4º, o René Arnoux em 5º e o inglês Derek Warwick da Toleman na 6ª posição. Na volta 15, o René Arnoux faz a ultrapassagem sobre o Ed Shiver e sobe para 4º. Vinha andando muito o italiano ali em Zandvoort na primeira parte da corrida. Enquanto isso, o Piquet lá na frente ia conseguindo aumentar a distância em relação ao Prost. Rendia melhor o carro da Brabham ali no início da prova em relação a Renault. E aí o Renault já chegava no Ricardo Patrese para brigar pela 3ª posição e os dois fazem uma briga espetacular. Foram várias voltas do René Arnoux e o Ricardo Patrese batendo roda na pista, brigando por essa 3ª posição. Eu diria que foi uma das melhores brigas daquela temporada. Essa briga entre o René Arnoux e o Ricardo Patrese no Grande Prêmio da Holanda de 1983. Na volta 22, o Arnoux consegue superar o Patrese e sobe para a 3ª posição. Era uma escalada impressionante do Arnoux na corrida até aquele momento. Mas agora as coisas ficavam um pouco mais difíceis. O René Arnoux nesse momento estava a 17 segundos do líder, que era o Nelson Piquet, e uns 12 segundos atrás do Prost, que era o 2º colocado. Já ficava difícil de imaginar uma possível vitória do Arnoux ali naquele momento. Mas nós tínhamos exatamente os 3 primeiros colocados na tabela do Mundial nas 3 primeiras posições da corrida. E seria muito interessante de se ver o que aconteceria com esses 3 caras até o final do Grande Prêmio da Holanda. Na volta 26, o Niki Lauda abandona a corrida. Não aguentou nem meio Grande Prêmio a primeira vez da parceria McLaren e Tag Porsche. Era fim de prova para o austríaco. Enquanto o companheiro de equipe do Lauda, o inglês John Watson, com a McLaren equipada com o motor Ford Cosworth, vinha andando muito bem na pista e vinha conseguindo evoluir bem no pelotão. Chegando na volta 30, nós tínhamos o Piquet em primeiro,
primeiro com 5 segundos e meio de vantagem em relação ao Prost, que tinha quase 14 segundos de vantagem em relação ao Arnoux. Em quarto vinha o Patrese, em quinto vinha o Shiver e em sexto o Warwick. Duas voltas depois, na volta 32, o Patrese dá uma errada de marcha e aí o Ed Shiver supera o italiano na pista. Agora o Ed Shiver era o quarto e o Ricardo Patrese era o quinto colocado. No mesmo momento em que o John Watson passa pelo Derek Warwick e sobe para sexta posição. Olha o Watson aí com a McLaren Ford. E a partir dessa volta, da volta 32, o Prost começa a se aproximar bastante do Piquet. Os pneus da Brabham do Piquet já tinham ido embora, enquanto os pneus da Renault ainda rendiam bem. Acontecia bem o que tinha se previsto lá no warm-up. A combinação daquele carro da Renault com os pneus Michelin era uma combinação melhor do que o carro da Brabham com os pneus Michelin. Os pneus desgastavam bem menos no carro da Renault do que no carro da Brabham. Na volta 36 da corrida, a diferença de 5 segundos que o Piquet tinha pro Prost caía para 2 segundos. E uma volta depois, já não existia mais diferença. O Prost estava colado na traseira do brasileiro, brigando pela primeira posição. Pouco antes da volta 40, o Ed Shiver faz um pitstop para reabastecimento e troca de pneus. O Shiver sai do pitstop, dá uma volta em Zandvoort e retorna para os boxes, reclamando de problemas no turbo da sua Renault. Mas chegando ali nos boxes da Renault, o chefe de equipe manda o Shiver seguir para a pista e tentar levar o carro até onde dava. Eles não iriam mexer no carro ali naquele momento. E quando o Shiver sai do box da Renault e vai retornando para a pista, já no final do pit lane, o Shiver acaba atropelando o engenheiro-chefe da ATS, o engenheiro Gustav Brunner, que supervisionava ali naquele momento o reabastecimento de um carro da ATS. O Brunner sofreu ferimentos, precisou ser atendido, mas por sorte não foi nada grave. Se recuperou, voltou às atividades depois e tá aí vivo até hoje. Enquanto isso, a Renault mandava mensagem pro Prost de que em duas voltas eles fariam o pit stop do francês. E aí o francês vai com tudo pra cima do Piquet. O Prost queria tomar a primeira posição da corrida antes de fazer a parada. E abrindo a 42ª volta, uma volta antes do Prost parar pra fazer a troca de pneus e o reabastecimento, o francês pega o vácuo do brasileiro na entrada na reta dos boxes, mergulha por dentro na freada da curva Tarzan e atrasa o máximo a freada para conseguir sair na frente do Piquet logo após a tomada da curva, assumindo assim a primeira posição da corrida. Porém, as rodas da Renault travam, o francês escorrega na pista, perde a frente do carro, vai pra cima do Piquet e acerta em cheio o Brabham do brasileiro, jogando o Piquet pra fora da pista, na caixa de brita e em cima da barreira de pneus no final da reta. Era fim de prova pro brasileiro e agora o francês era líder do Grande Prêmio da Holanda. Tudo o que o francês precisava, o Piquet não pontuando e ele vencendo a corrida. O cenário ideal se desenhava pro Prost. Só que meia volta depois dessa colisão do Prost com o Piquet, chegando em uma curva no miolo do circuito, a roda dianteira direita do Renault do Prost trava, o francês sai da pista e bate forte no muro de proteção. Era fim de prova também pro francês. O que era sonho, em meia volta, virou pesadelo. Agora, o René Arnoux, da Ferrari, era líder, com uma grande vantagem pro segundo colocado. A partir daí, foi só administrar a corrida. O Arnoux tira o pé, poupa equipamento, vai queimando a vantagem que ele tinha em relação ao segundo colocado, que era de mais de 40 segundos. Volta a volta, essa vantagem ia caindo de uma forma segura, bem administrada pelo Arnoux, e se encaminha tranquilo para fechar 72 voltas do Grande Prêmio da Holanda de 1983 na primeira posição. Um resultado espetacular para o Arnoux, que largou na 10ª posição com um carro que não prometia muito ali para Zandvoort e praticamente não via chances de buscar uma vitória antes da corrida começar. O Patrick També, companheiro do Arnoux na Ferrari, chegou na 2ª posição, consolidando uma bela dobradinha da escuderia italiana, e o John Watson, da McLaren, com o motor Ford, chegou em terceiro, um pódio inesperado do John Watson ali em Zandvoort. O Raul Boesio, com a sua Ligier, fez uma corrida bem consistente, bem segura, poupando equipamento no decorrer de toda a prova, se aproveitando dos vários abandonos que foram acontecendo, para cruzar a linha de chegada em uma ótima 10ª posição. Raul Boesio largou em 24º, conseguiu chegar em 10º. Foi uma boa corrida do Raul Boesio ali no Grande Prêmio da Holanda de 83. No Campeonato Mundial, agora, o Prost seguia como líder, com os 51 pontos que ele já tinha antes do Grande Prêmio da Holanda, e o René Arnoux subia para a 2ª posição, agora com 43 pontos conquistados, com Piquet e També empatados em terceiro, ambos com 37 pontos. Faltavam 3 corridas para terminar o campeonato, e aquela grande vantagem que o Prost tinha antes de iniciar o Grande Prêmio da Holanda, que permitia o Prost apenas marcar o seu principal adversário na pista para garantir o título mundial, agora
não existia mais. A ponta do campeonato ficava mais embolada do que nunca, o que acabou nos proporcionando um dos finais de temporada mais espetaculares da história da Fórmula 1, que, como vocês já sabem, é assunto para outros episódios aqui do canal.